Você sabe o que é crocante na culinária japonesa? É o kari-kari, o prato desta edição do Alegro Sushi Pizza Bar. Conta pra gente, Chef Wellington. Bom, esse prato é preparado com creme de shimeji à base de cream cheese, tare e gotas de azeite trufado e hortelã. Ele acompanha um mix de frutos do mar que vai camarão, São Peter e polvo, todos bem crocantes. Serve duas pessoas por? Apenas R$ 79. Alegro Sushi Pizza Bar.